Brasil sufrió más de la cuenta para pasar a cuartos de final de la Copa del Mundo. Derrotó a Chile en la definición por penales en un partido que se jugó en el Mineirao de Belo Horizonte, pero aquí, en Río de Janeiro, los hinchas coparon las playas para seguir las alternativas del encuentro y terminaron festejando al ritmo de la samba de Julio César. Ia fazer a honra que o Filipão mostrou pra ele. Ele é o melhor! Ele é o melhor! Ele é o melhor! Ele é o melhor! Júlio César é o melhor goleiro do mundo! E na final, Brasil e Argentina, Neymar fazendo gol e Júlio César defendendo. Sofreram demasiado? Muito! Muito, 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 muito! É, não era esperado realmente, já que o Chile seria um grande pato nosso. Pela primeira vez, o Chile foi competitivo demais para com a seleção brasileira. Se fez o que se pôde, se jogou ao máximo, se jogou super bem. Lejos do melhor partido que ha hecho no Mundial. Lamentavelmente, o palo não jogou em contra. E depois, bueno, em penales já é uma loteria. Sabíamos que era difícil jogar com o Brasil, porque o Brasil é um equipo, uma potência, está bem, dono de casa. Mas o Chile ha mostrado um muito bom jogo durante todo o campeonato. E estamos contentos, agradecidos de lo que han hecho ellos en la cancha. Así que felizes com o Chile. O fútbol é assim, agora. ¿Cuál es la importancia que tiene? Que cualquier equipo sudamericano que gane esto es importante. Uruguay, Argentina, Brasil, quien sea, somos sudamericanos y por lo tanto estamos felices de estar acá.